Isso aí é pro cordwood? Acho que é pro cordwood. É a massa que a gente vai fazer pro central do cordwood. Aí a gente vai misturar bem e vamos botar uns 10% de cimento aí. Uhum. Então não vai areia aí? Eu não tô usando mais areia, Chico. Não? Tô usando só o pó de pedra. Pó de pedra. O pó de pedra ele é melhor que a areia. Ele é mais puro também, né? E a consistência dele é bem melhor. Legal. A consistência da massa para trabalhar também? A consistência da massa fica bem melhor também. Então, o cordwood eu vi que você fez um baldramezinho ali embaixo, né? A gente fez um baldrame, é. E aí em cima disso é que vai. Uhum. Você escolheu fazer nessa largura, deve ter o quê? Uns 30, 35? 30 centímetros. 30 centímetros. É. Dá para ser menor, não? Eu não aconselho de ser menor não, viu, Chico? Pela altura também, né, cara? Porque ah, essa parede é alto, vai né? Estar... 3,5 metros, 4. É, quase uns 3,5 a 4 metros de altura. Né? Aí se você faz muito fina, ela pode... É, fica meio bambo, né? Fica bambo, cara. Porque ela não tem amarração. A única amarração dela é só madeira, né? Madeira e a massa. E não tem ali no meio dessas madeiras, né? Esses rolinhos de madeira, não tem ferro, não tem mais nada. Não, não tem nada, só a ele massa, apoiado nele mesmo. Só a massa e a madeira mesmo. Você vê que ela vai se encaixando uma na outra, né? Certo. A gente vai trabalhando com as mais grossas, umas mais finas. E ali a gente vai encaixando ela. Escuta, você, a dona da casa, já falou de fazer revestimento nisso ou não? No cordwood? No cordwood, é. Não, ele vai ficar aparente, né? Sim, aí mas depois, verniz, alguma coisa ou não? Não, ele não comentou ainda não. Mas com certeza acho que ela vai passar alguma coisa, né? É, pra não ficar... Não sei se fica saindo que nem... Não fica... Não, saindo não. Da massa não vai ficar saindo. Depois que a massa estiver seca, não vai sair não. E demora um pouco mais pra secar essa massa, né? Demora um pouco mais, tem muita terra, né? É, muita terra e por causa da madeira também, né? Ah, madeira, pode ela crer. Ela não puxa muito, né? E o recomendado é que a madeira já esteja seca, né? É. Porque senão ela vai encolher. Ela vai encolher. Oh. Aqui no caso a gente teve que descascar tudo essa madeira aí, né? Veio ela veio tudo com casca. Uhum. E aí a gente colocou ela aí. Porque daí, do jeito que ela tá aí também, talvez depois a gente vai precisar fazer um acabamento aí. Será que dá uma lixada, alguma coisa? É, né? Vou dar uma lixada, principalmente do outro lado, né? Ah, porque você viu que eu tô colocando ela desse lado aqui, porque esse lado aqui tá pra deixá-lo certinho desse lado. Ah, você tá deixando certo outro, desse lado e o outro... Do outro lado a gente vai ter que lixar. Porque por mais que eles cortam certinho, mas fica um centímetro, meio centímetro maior que a outra. Aham. Uhum. Aí depois que secar bem, daí a gente vem com a lixa e dá uma lixada nela. Beleza. Então tá bom, vou acompanhar você virando a massa aí e assentando alguns. Bom, enquanto isso eu vou conversar com os que estão fazendo pau-pique aqui, né? E aí, Valdir, como que é virar essa massa aí de barro aí na enxada? Rapaz, não é virar lixada, a gente põe aqui, é só esparrama só, né? Ah, tá, na enxada é só quando você pega lá, né? É, tá pra pegar lá é mais difícil, mais fácil lavar aqui não. Aham. Aqui é mais fácil, esparrama e mete água. Legal. E aí, Sobel? Oxi. Firme no barro? Firme no barro. Com esse frio e tudo, você descalço aqui. É, então, deu uma esfriada, né? Essas noites aí, né? Esfriada boa, né? Ô Sobral, você tava falando que as bolas, né, que vocês fizeram agora, ela tem que ter uma consistência X para não ficar nem muito mole e despencar, nem muito dura e ser difícil de vocês colocarem na parede, porque senão dá muito trabalho para depois fazer o acabamento, né? Isso, Chico. Acho que nessa consistência que tá aqui tá melhor, ó. É. Que é fácil de fazer o acabamento, de tá tirando ela. Acho que essa aqui ficou ótima, assim. É ruim para fazer as bolas, mas pra gente... Bater aqui é uma na outra, né? E tem que bater mesmo? Tem que bater, por causa do que o bicho fala que é pra tirar o ar mesmo do meio, né? Pra evitar também de rachar mais. Mas essa terra aqui é muito boa, ela é bem liguenta, né? Legal. Tá bem gostosa de trabalhar. Vamos conversar. Macia. Vamos entrevistar seu companheiro lá. E aí, Robinho, você tá parece que você tá numa cela aí dentro, né? Primeiramente, eu sei como é que eu chego aí pra entrevistar você. Aí, Chicão, como é que tá, Chicão? Eu tô bem, eu quero saber de você. É um prazer ter você aqui no canal, aqui sempre dando um apoio pra nós, viu, Chico? Com certeza, não, mas a gente tem que mostrar essas coisas bonitas pro mundo. Então, Chico, de vez em quando nós ficamos meio nos buraquinhos, nos banheirinhos pequenininhos, né?
Oh, eu tô vendo aqui, agora que eu reparei, tá faltando uns barrotes aí, não tá? De onde? Não sei, a distância, por exemplo, aqui o barrote tá... Aqui não é feito porque o espaço ele é curto, né? Ah. Então nós colocamos três bambu de pé aqui. Porque não é tão largo o negócio não, aí. Não, a parede não é tão comprida, né? A parede não é tão comprida, quando tá. Quando a parede comprida, você já fortalece mais ela, um reforço já... Ah, então, olha, eu nunca tinha feito assim... Cada 40... É. Mais ou menos você coloca um pau de pé. Porque um isso aí de tá pé. Com quase 60 mais ou menos. Então, mas é estreitinho, né? É estreitinho, é. É estreito, parede curta. Legal. Parede de 1,70m, 1,60m mais ou menos que tá dando aqui. Tá certo. Não lembro bem aqui na planta. Então não tem tanta necessidade, mas quando é parede de 3m, 4m, aí você já... Os bambu de pé você já dá um reforço mais, uns bambu mais grosso, né? Tá certo. Ô Robin, eu lembro quando eu mexia com o barro, o cansaço no fim do dia era diferente, cara. Ah, é gostoso pra caramba. Parece que você desmaia. É gostoso porque você, na hora que você deitar, é o que acontece duas noites. Morre, né? Morre. É, capotamos as duas noites. É verdade, então? É, verdade. Porque ele consome muita energia da gente, né? Com certeza. Essa terra gruda no pé, gruda na mão. Não só consome energia, como ela cura um monte de coisa também da gente. Você nem percebe, né? Tem a cura, né? É. Porque aí, ela dando um sono bom pra nós... A cura dermatológica também. Às vezes você tá com alguma coisa na pele, você some e você nem percebe. Entendeu? Legal. Beleza. E eu tô vendo que você tem aí o conduíte, né, da eletricidade. Tudo já passado. É bom já passar antes, né? É, já passou antes. Legal. É, por fora, não é, tem pessoa que gosta de tudo por fora, a parte elétrica, mas não é legal, né? É, eu sou partidário do por fora. É, né, então. Porque é mais fácil de você consertar, né, de mexer. É mais prático. O que é mais externo, tanto hidráulico como elétrico, você tem mais facilidade para fazer reparo. É a mesma coisa as doenças, quando elas vêm para fora, você vê elas. Se ela fica lá dentro, quando você vê é tarde. É, e quando é tarde, você já fica mais com medo, porque você vê, né? Quando você não vê, você fica só sabendo. Ah, exatamente, é. Falou, Robi. Falou. Depois que a barriga... Ah, agora é o cimento, né, Biscuit? É. Isso aí é uma parte de cimento. É. Que vai entrar lá. Você mede meio pelas pá, né? Que você já sabe quanto tem cada coisa, né? Uhum. Então, o cimento, é mais pra deixar duro e não rachar também. É, mais pra endurecer um pouco mais. Ok. Porque dá pra fazer com calvície também. Tá. Se tiver o calvície, dá pra fazer, normal. Você estaria fazendo se você tivesse aqui? É, se tivesse calvície, eu estaria fazendo com calvície. Porque o calvície sem... ajuda a não rachar também, não? Não, normal. O calvície não é que não ajuda a não rachar. Ele vai aderir também, do mesmo jeito. Entendeu? A única coisa que o calvície demora um pouco mais pra secar, Pra secar, né? E o cimento ele seca mais rápido. É, e numa parede dessa... E como a gente tá mexendo com madeira, o cimento vai ajudar um pouco mais. Nessa rapidez, né? É. Legal. Porque a madeira, você vê que a madeira a gente vai sentando, ela chega uma hora e a gente tem que parar de sentar ela. Porque ela começa a minar a água, né? Ah. Da massa. Tá. Aí, não é da madeira, é da massa, né? Da porque massa, a madeira tá seca. Porque a madeira tá seca, mas como ela não puxa igual um tijolo puxa, então ela é diferente, a consistência dela. Trabalha é diferente. Legal. O biscuit aí nesse caso era melhor que a terra tivesse seca, né? Pra você misturar, né? É. Seria, né? Seria melhor. Como você vê, tá molhado, só não dá nem para coar o pó de pedra e a terra também. Mas para mexer aqui, dá para mexer também com ela molhada. Que dá, né, mãe? É, tudo você vai gastar o dobro da força, né? Gasta um pouco mais de força. Academia aqui daí é mais forçada. É isso aí. Você tava falando de coar o pó de pedra? Se desse para coar, você coava, se tivesse seco? É, eu ia coar ele. Para tirar um pouco das pedras, apesar que o pó de pedra ele vem praticamente quase sem sujeira nenhuma, né? É que de vez em quando vem umas pedras maiores nele. E aí daí pode às vezes até atrapalhar aí, no encaixe da madeira. Tem que tirar lá, né? É. Aí eu tenho que ficar tirando lá. É bom. Mas como esse pó de pedra veio praticamente muito limpo, então nem precisou coar. Legal. Só que pro reboco daí eu tenho que coar, né? Pro reboco tem. Pro reboco tem. E daí eu tiro esses pedriscos mais grossos, cara.
Assim. Daí a gente faz um reboco bem fininho nele. É, porque esse aí é uma massa de... É, isso como é uma massa de assentamento. De assentamento, é. A consistência é mais ou menos da massa de tijolo. É, vai sentar, igual a massa de tijolo. Igual a massa de tijolo. E você falou que se não fosse pó de pedra, era areia aí. É. Um faz o trabalho do outro. Um faz o trabalho do outro. Beleza, quero ver você assentando isso aí. Uhum. Você assenta com a colher mesmo, né? Com a colher, é. E essa linha que você coloca aí é para passear pro lado de cá, né? Que você tava falando. E o lado de lá, você depois você dá um jeito com a lixadeira. Primeiro a gente faz a cabeça aqui. A cabeça aí, é as duas laterais aqui, né? Faz os cantos, né? Para poder... E apruma ele certinho aqui. Eu tô usando o nível de mão aqui. Fiz essa parte aqui, fiz aquela outra lá. Aí eu estico, bato um prego aqui, prego lá. Uhum. E daí eu venho colocando as madeiras tudo certinho, né? Legal. E daí eu vou... Vai dar 10 horas? Desficando, né, a altura. 11 horas? Uns mais altos, uns mais baixos. É, isso aí que dá o movimento bonito, né? É, também pra dar uma estética na, na parede. Aqui mesmo, agora eu vou botar um mais grosso. Mais grosso, né? Já ficou um espaço maior aqui. Agora, eu vi que você deixou um buraco no meio, né? Quer dizer, fica oco, pode ficar oco, né? Pode ficar oco. Pode ficar oco dentro, não precisa gastar muita massa, né? Na hora que você bota a madeira também, a massa espalha um pouco no seco. Ah, tá. Aí ela vai espalhando. Uau, esse é... Esse é do bom. Aí vocês compraram pontalete de diversas... Não, eu já comprei ele, eu pedi para um amigo meu, ele... Ah, já cortou? No tamanho já. Ah, já cortou. Passou uma bitola para ele, no tamanho de 30 centímetros. Isso aí, será que ele cortou na motosserra, não? Eu acho que ele cortou na motosserra. Mas tá bem cortadinho, né? Ah, os caras têm muita experiência, Chico, para cortar, né? Eu já vi nego cortar na motosserra ripa, bicho. É, os caras tiram ripa, tiram viga, tiram tábua. Eu queria eu ter uma experiência dessa com motosserra. Experiência e firmeza para segurar, né? É. Vou esquentar essa parede, que a gente tava falando, corde wood até lá em cima. Até lá em cima, ela vai fechar. Caramba. Lá naquela viga de cima lá. É legal uma parede dessa também que dá para pendurar qualquer coisa, né? Pô, dá para pendurar até um elefante aqui. Aí depois que assenta ela aqui, na hora que soltar o barro aqui, aí ó. Eu nunca tinha visto fazer, não. É, né? Primeira vez. Né, Chico? Não tem muito segredo pra fazer, não. É, pra quem é pedreiro e sabe das manhas, é sempre, né? Coisa que qualquer um faz, cara. É. Eu acho que ela é mais fácil até do que assentar tijolo. É, porque isso pode aqui ficar um pouco irregular, né? É, pode ficar irregular. É bom... Dá graça na coisa. Tá levando sempre aqui, né? Aí que vai ficar o... É, vou pegar o aqui atrás. Aqui. É, aqui, gente, aqui atrás ela tá irregular mesmo. É. Mas você sabe que, dependendo da exigência da pessoa, dava para deixar assim, daquele jeito. O que você acha? Não precisa ficar plano, né, total. Aí aqui, acho que eu vou batendo isso aqui, ó. Até mais fácil que o plumo. Aí, vê que a água tá aqui, ó. Aham. Eu vejo aqui... E veja aqui do outro lado aqui, ó. Ah, que é onde você coloca os pregos, né? Aqui, ó. Você viu que ele tá certinho. Tá no prumo. Nele, ó, ele continua. Vai estar no prumo certinho. Aplumou aqui, aplumou lá, não vai dar errado. É. Porque isso aqui é necessário, entendeu? Porque senão o que acontece? A parede pode vir pra cá e você não percebe. É. Aí daqui a pouco tá lá em cima, ela ficou uns
30 centímetros lá de cá, ela pode virar. É, no e pau a pique isso aqui, ainda dá pra ser aceitável, porque tem uma... É, no pau a pique ainda dá, mas mesmo no pau a pique é bom você nivelar, né? Por isso que você bota aqueles primeiros bambu, ah, os dois encostados. Ah, encostado na parede. É, eu nivelo eles. Ah, você nivela. Olha que interessante. Neles. Essa eu nunca tinha pensado. Depois que eu boto o plumo neles, daí os outros que eu venho colocando, é, aí eu travo o pé deles. Tá então, certo. Eu travei o pé dos dois ali, com certeza os outros vai ficar tudo aprumado. Que legal, né? E nunca tinha pensado. E como eles estão pregados também, está pregado tanto o primeiro quanto o último, é, fica mais fica firme. Pregado. Então ele não se move nem para lá nem para cá, né? Que legal. Os do meio pode se mover. Até mesmo porque o bambu ele é maleável, né? É. Ele não quer, mas ele é maleável. Ele, e aí vai embora. Né? Nas casas que eu fiz, que eu fazia, esses, como é que chama isso aqui, os esteios, eles não eram muito retos. Então eu tinha que acompanhar eles, mesmo, né? Mas mesmo que ele não seja reto, Chico, dá pra você, se você quiser alinhar igual aquele ali, olha aquele ali pra você ver. Ele não tá reto também. Ah, não, mas as madeiras que eu usava era muito mais torta. Eu achava umas perobas. Mas fica bonito também. Cara. Eu acho, né? Isso que eu acho bonito, esse movimento bonito, que dá cara, pra fazer. Esse movimento na... Na madeira fica bonito, eu acho bonito também, cara. É, mas não é todo mundo, né? É, eu vejo que tem umas coisas que o pessoal faz que pega a madeira bem torta mesmo e vai moldando elas, né? Mas... Pau a pique, ele... Permite você isso. Consegue fazer isso com pau a pique, né? É. Porque ele consegue fazer essa... Esse movimento. É, né? O bambu faz o trabalho do ferro, porque que não deixa. Com o barro você faz o que você quiser, né? Depois que o barro secou, já era. Fica até de cabeça pra baixo. É, como é que é, ô Robinho? Vai, fala alto pra tu. Na hora do Brasil? Você escuta a hora do Brasil? Escuto. Aí eles estavam falando em usar o bambu na construção civil. Uhum. Semana agora, tá ouvindo. É. Eu não vi os detalhes que eles estavam falando lá, em que eles vão usar, mas vai começar a usar o bambu. Pois é. Plantar bambu, o governo vai começar a investir pra plantar, plantação de bambu. Aí eu gostei, você viu? Você viu que a gente já tá usando bambu há 30, 40 anos atrás, né, cara? E os caras agora que eles estão... Aqui na Colômbia, você falou? Se sensibilizando que o bambu dá para trabalhar na construção civil, né? Ó, eu já vi história falando que, sabe aquele, o Taj Mahal na Índia? A cúpula é de bambu. Uhum. E tá lá, não sei quantos anos, né? Mil anos, sei lá quantos anos que é. E assim, a NASA tem algumas coisas que eles não construíram, não conseguiram fazer melhor do que o bambu, então eles usaram o bambu. É. Porque ele já tem as qualidades necessárias. É mais fácil pegar da natureza do que você inventar. Tomara que a turma não comece a ficar vendendo bambu muito caro por aí também, né, Chico? Dá pra vender bambu, né? Ele já tá falando, bambu que nós bambu tem, vai ficar caro. Porque o nosso Brasil, o que mais tem é bambu, né? Não, mas bambu nasce fácil, graças a Deus, né? É, graças a Deus, mas é o jeito que é o ser humano, né? Daqui a pouco o cara tá vendendo bambu, todo mundo vendendo bambu aí, as palpicas vai ficar caro. Quem tem bambu vai fazer uma cerca em volta, né? Por enquanto tá estável o preço de uma casa de palpica, tá legal, né? Por enquanto o nego dá bambu. É que tira lá, dá, porque precisa tirar um pouco. É, tal. Fazer um pouco de ar, de luz, né? Mas é, conforme, eu acho que daqui uns 20 anos, nem isso, acho que não vai estar muito fácil bambu. Vira graça, essa boca não, pra lá, Robinho, vira essa boca pra lá, que nós somos da outra turma. Aí nós vamos ter que fazer casa de ferro. Aí vai ficar de ferro, o ferro vai ficar barato. Vai ficar mais barato. Vai casa de ferro e leva ferro, gente. Vamos plantar bambu, cara. Em Brasília mesmo. É mesmo, então? Olha lá. Brasília não tem bambu. Vamos plantar bambu. Vamos plantar bambu, cara. Cada pessoa que tiver seu terreninho que plante mais bambu e que... Deba. É, porque bambu quando poda ele cresce mais, né? Pode. Não morre, né? Não morre nada. Às vezes a poda é tão importante, né? Que tem estado aí, cidade de muitos estados que não tem bambu, mano. Pois é. Nada. É verdade. Só o transporte pra você fazer lá quando o cara quer que faça mesmo, que é longe, o cara tem que comprar e sai mais caro do que... Nos lugares mais secos da Bahia, os caras usam vara de madeira, porque não tem bambu, né? É. Será que você viu isso, o esquilo lá pra cima, não? Eita. Lugar que não tem bambu, né? Uhum. Os caras usam vara, aquelas varas retinhas. É estranho, mas fez uma casa que lá que era e usou bambu. Bambu é aquela... Não, Sansão é muito torto. Não. Era... Lá em Extrema? Na casa do senhor lá, o que que era? Em Extrema, né? A gente usou só o galho de eucalipto. Galho de eucalipto em vez de bambu? Em vez de bambu. Mas lá tem, Extrema tem bambu. Tem bambu, só mas que na tinha muito galho na área. Na região dela, não tinha. É. Não, na região até tinha. É que ela tinha um calipeiro muito grande lá. Aí tava na mão. E como ela cortou o calipeiro, ficou muito galho.
E aí ela preferiu usar os galhos. Que legal. Olha que ideia também, boa, cara. Né, pra, é. Pra turma. Aí ficou bem legal, cara. E lugar... Só que o arreado ficou um pouco mais grosso, né? As tá. paredes ficou... Porque não é tão retinho. De largura. É por... Mas é por causa que o bambu não é... é o galho não é reto. É. Tá. Mas ficou, pô, ficou bem firme também, cara. Até que não tava tão vantagem, forte, é... galho, né? Ficou legal. E a vantagem do galho é que a gente foi fazer umas tramas, né, cara? Como assim? Então não precisou botar uns... Tipo igual a gente bota o bambu reto. Já foi fazendo com o próprio galho, cara. Pregando um galho no outro e ele foi se moldando. Pregando? É. Ah, vocês não amarraram, pregaram? Não, pregou. Pregou tudo. Foi tudo pregado. Beleza. Aí, conversando e aprendendo. É. Essa obra vai até quando, Biscuit? Daqui, se prevê aqui, mais 3, 4 meses? Pô, acho que mais ou menos isso aí, cara. Mais ou menos? É. Se não chover demais, né? Se não chover demais, porque quando chove, mesmo que a gente tá aqui dentro, né? Mas é, atrapalha, cara. Atrapalha. Porque só que você fica saindo lá fora, se molhando, voltando pra cá. Não... A minha bota aqui já tá com 1 quilo a mais de... Se torna um pouco mais, mais de esforço na chuva. É, com certeza. Porque se você ficar muito engovinhado, aí você não sai pra fazer isso. Fica, mas aí molha tudo já... O esquema é chegar, sair, acabou o horário, já chega, toma um banho, janta e cama. Porque se não descansar cedo, não... Houve a hora do Brasil. Houve a hora do Brasil e dorme, né? Cara, mas olha, é muito difícil encontrar pessoas que escutam a hora do Brasil. Eu escuto, mano. Ô, Robson, qual é o seu interesse em escutar a hora do Brasil? Ah, ali isso a gente... Às vezes a gente pensa que é só muito politicagem, mas não é, né? Muitas vezes verdade, coisas, né? É. Os caras falam muita coisa, tanto a favor como contra o governo também, independente do seu governante. Fala contra também o favor governo? Favor e contra, é muitas coisas que... Você vai ver ali, tem umas novidades ali, viu? Ô, Robinho, só porque você falou que escuta, eu tenho certeza que vai aumentar a audiência da Hora do Não, Brasil. Não, é legal, a Hora do Brasil já fala, é do país, né? Tem gente que nem sabe que existe esse programa, Não, cara. Mas tem, os caras falam, tanto independente do governante, os caras... Ninguém mais ouve rádio, né? É, o rádio já tá meio esquecido, né? O rádio tem 200 anos, né? O rádio é 200 anos. Mas, então, o rádio está meio esquecido, mas o podcast está em alta. É, o podcast então, é a mesma coisa que o rádio, só que é pela internet, né? A minha família, tudo mesmo, os primos meus, tudo gosta de rádio. Mas eles são da roça? É, meu tio é falecido, mas eles, desde eu lembro, desde molequinho, eu escutava rádio. Eu, quando morava na roça, não tinha luz, eu escutava rádio a pilha. Nossa, o rádio? Era minha companhia. O rádio fala mais verdade que televisão, mano. Sabia, Chico? O rádio, ele é a comunicação... É, o rádio acho que pode falar mais, né? Fala mais, Ele não ganha tanto dinheiro, ele pode falar mais as verdades. Tá vendo o personagem ali, né? E a rádio, ele fala a notícia mundial, né? Então vendo jogo pelo rádio, Chico. Como é que é? Vocês estão vindo jogo pelo rádio? Pelo rádio, Vocês gostam de futebol? Ah, então vou perguntar o time. Qual que é o seu time? Tudo palmeirense, Chico. Mentira. Tudo palmeirense. Quatro palmeirense aqui? Eu não tô acreditando, bicho. E um neutro. Eu e o Biscuit palmeirense. Eu sou Sobral corintiano. O Valdir torce pro time, não torce pra nada, Valdir? Corinthians. Eu sou Corinthians. Fanático, não. Não, não é fanático. Não, eu sou fanático. Torço pra aí. Torce, mas deixa um pouco molhado na roupa. Com certeza. Aí. Olha a canequinha dele. Aí, ó. Ah, Palmeira. É, Palmeira, mas só que tem na B. É o único que eu tinha pra trazer pra cá. Vai essa mesmo. Tá em copo, quebra, né? Então vai isso aqui mesmo. E aí, como você tá aí? Bora? Gente, eu comecei o vídeo sério e virou uma comédia. É isso mesmo, porque pra trabalhar aqui a gente tem que ser comédia, tipo. Eu sou muito sério, né, Biscuit? É nada, rapaz. O pessoal também fala que eu sou muito sério. É que você é quietão. Quando o pessoal me conhece... É? Aí... Ah, eu quero pegar o Biscuit descontraído, então. Vou perguntar pra Kit quanto que é que ele descontrai. Quanto que é, né? Vou fazer o lado B do Biscuit. É, mas nada, cara. Eu não sou sério nada. Não é porque... É, porque, de repente, sei lá, né, Chico? Algumas pessoas imaginam, né? Fala, pô, cara... É que você não fala muito. Também, é. Mas, ô Biscuit, você não bebe, né? Assim. Eu, água, bastante. Água? Assim, álcool? Álcool, não. Nem uma cervejinha de vez em quando? Nada, não bebo nada. Nada? Então você tá igual eu. Eu não bebo, não. Duvido. Só consumo. Ah, só tá bom. Você eu duvidava. Eu não bebo, eu só consumo. Só consome. É, o que tiver pela frente, olha esses caras. É, rap, quem bebe, só consome. Só consome. Eu sempre gostei de praticar esporte, né, Chico? E a bebida acaba... Eu bebi, já bebi. É, mas não é todo atrás, esportista. Eu não gostava de beber, não, cara. Eu nunca gostei de beber.
Eu bebia para poder ficar integrar socialmente. É, só. Mas eu vi que a bebida me atrapalhava bastante, cara. É, assim, ela suga energia. No meu preparo físico, assim, eu via que dava um detonado no meu corpo. Mas cara. Dá mesmo. Aí eu falei, ah, não. Mas você decidiu parar e parou de uma vez? É, não tinha nada a ver comigo também. Aí eu falei, deixa pros outros beber, deixa pros meus amigos. Mas sobra pros outros. Meus amigos bebem mais que eu. É. E aí lá se foi, né? Mas sou contra ninguém beber não, nunca. Cada um. É, mas isso é uma grande coisa, né? A gente saber aceitar que o outro faz diferente e tá tudo bem. Claro. Desde que não interfira na sua integridade física, a sua liberdade, né? Aí agora você faz desse lado e vai pro outro ali, né? É. O outro canto lá pra poder. Outro canto lá pra levantar lá do outro lado. Como é que você chamou? Você não chamou de canto, você chamou de. É, as cabeças. As cabeças, as cabeças. Pedreiro fala essa linguagem? Não sei não, porque os pedreiros falam, mas acho que fala. É você que fala. É, porque eu praticamente tenho pouco convivência com pedreiro mesmo, né, que é convencional, né? O que que você era antes, Biscuit? Eu? É, antes de mexer com essa arquitetura de terra, assim. Eu trabalhei muito tempo com artesanato, né, Chico? Artesanato. É, eu vivi praticamente quase 25 anos. 25 anos? É, fazendo artesanato, cara. Trabalhava com joias em prata. Tirar essa bola, tirar, né? E aí, mas foi uma transição meio devagar, né? Não foi, você não largou uma e começou a outra. Assim, eu trabalhava com artesanato, mas já tinha meio que uma pegada da de fazer a sua casa própria. Já tinha meio que uma pegada, porque imaginavam assim que eu vou ficar, chegar numa idade que eu vou ter que ter um seguro, né? E aí, esse seguro que a gente imaginou ter foi fazendo algumas casas que a gente tem hoje. Ah, tá. Pra ter um aluguel e ter uma estabilidade financeira, né? Isso é o seu lado taurino, né? Que pensou. É, meu lado taurino foi esse, cara. E aí acabou que. Acabou que você virou o construtor. Não fazia nada convencional, né? Nunca gostei de fazer nada convencional. E também por convivência também, né? O pessoal do artesanato também. O pessoal tem muito essa pegada, né? De fazer algumas coisas diferentes, né? Escuta, você ainda faz artesanato hoje, algumas joias, não? Pô, não tem tempo não mais. Não sobra tempo, né? Tem minha oficina lá montada, tudo, mas não dá tempo, cara. Mas eu tô me policiando pra mim voltar de novo a trabalhar com artesanato. É, sei porque... quando. Ou você pode, quando você, quando ficar, quando ser, você ficar velho, ser... você pode pensar nisso, né? É. Porque tá muito tempo ainda velho, pra frente. Né, porque, puta, acho que o ser humano, ele só fica velho se ele quiser ficar velho, né? É. Não, assim, quando o corpo. Idade avançada, né? O corpo, deixa eu falar assim, não. Agora não dá mais pra levar um carrinho de concreto, de massa. Concreto, né? Levantar meio carrinho, né? Não precisa levar muito daí. Mas na real eu tô falando, mas isso é normal, né, cara? A idade vai chegando, você vai chegando uma hora também, você vai ficar. É, você vai mudando as coisas, né? Acho que o importante é não parar e não deixar de fazer aquilo que você ama. É, com certeza. O importante é você estar. Tá nativa. Em movimento, né, mano? É isso aí. É, porque o corpo tá em movimento, você vai embora, mano. Movimento quer dizer vida. É. Vai se movimentando de acordo com a sua possibilidade, né, cara? É, com os limites que o corpo impõe, né? Os limites que o corpo vai. Mas não parar. Mas, vou mandar outra aqui. Se parar. Se parar, o ser humano não pode parar, né, Chico? Esse negócio de aposentar é assim, uma coisa muito errada, cara. Porque todo ser humano que aposenta, que vai para um lugar e aposenta, ele vive pouco, né, cara? Pois é, mas que o cara fica a vida inteira fazendo um negócio que ele não gosta e ele acha também, que quando ele aposentar vai. Também, aí que vai ser também. A vida, né? Eu acho que o maior problema do ser humano é isso. Principalmente os que trabalham em fábrica, né, cara? Tem vários amigos meus que trabalham em fábrica e estão tudo detonados, né, cara? E é muito doido, cara, porque eu... É triste, né, isso? Eu estudei até o segundo grau, me formei em química industrial e trabalhei um dia na GM, cara. Ah, é? Você trabalhou um dia na GM? Então você é dos meus, cara. Trabalhei um dia na GM. Eu, assim, rapidinho eu já caio fora esse negócio. E eu trabalhei na GM também porque é o seguinte, eu... Sempre gostei de jogar bola, né?
Ah, e tinha um time legal lá. E na GM, na época, tinha os Jogos das Indústrias. E aí, mas só que para jogar lá, tinha que trabalhar lá. Então você pensou, vou trabalhar na GM para poder jogar. E não por empolgação também, né? Que na época que eu estava meus 18, 19 anos, a pegada de todo mundo era trabalhar na GM, na Embraer, né? Mas como que foi isso de ficar um dia? Você conseguiu em um dia ver que não, ali era um inferno? Porque eu fui no dia e no outro dia eu perdi a hora, cara. Então foi seu subconsciente aí, que já... Como eu perdi a hora, eu fui para Monteiro Lobato. Ah. E daí quando eu cheguei em Monteiro Lobato, eu conheci um pessoal que estava chegando de São Paulo. Ah. E trabalhava com a artesanato, cara. E aí eu chegando lá, conheci esse pessoal lá, tava indo pra cachoeira tomar um banho, e no caminho da cachoeira eu conheci eles. Aí contaminou você? E aí eu fui contaminado por essa pegada, porque eu cheguei lá, aí conheci esse pessoal, aí fui pra cachoeira, depois voltei, acabei parando lá pra ir fazer um almoço lá, e aí o dono da oficina do artesanato... Quem que era? Não era o Djaime? O Djaime. Era ele? É. Ô, louco! E aí ele me convidou. Ah, pô, você não quer vir trabalhar com nós aqui? Ah, não pensei duas vezes, cara. Cara, peraí, você perdeu o horário na GM, foi pra Monteiro da sua cabeça e achou a nova coisa que você ia fazer na sua vida. Aí eu me encontrei lá. Que legal, cara. E aí eu fui pra lá e... E nunca mais parou? Aí nunca mais parei, daí... Que legal. Depois de uns 40 dias... Já era artesão de joias. Não sei se foi o RH que foi da GM lá, me ligou. Pra mim buscar... Ah, você nem deu satisfação? Lá, né? Não, meu documento ficou lá. Ah, o documento. Aí eu fui lá buscar o documento. Aí cheguei lá e ainda... A assistente social perguntou, né? Você tá com algum problema? Se eu tava com algum problema? Eu falei, não, eu não quero mais trabalhar aqui, não. Ela ainda falou, ah, mas você não sabe o que você tá perdendo, né? Porque são poucos que têm essa chance de vir trabalhar aqui. Eu falei, é, realmente, então deixa pros poucos, deixa pros... eu não sou dos poucos, não. Alô, Biscuit, gostei de saber dessa história. Foi, né? Gente, então acho que eu vou encerrar o vídeo. Alguém quer falar mais alguma coisa aí? Não. O momento é agora. Falem agora, o cálice para sempre. Nós estamos aqui. Mas se tiver trabalhado é 30 dias, a casa já está nesse ponto. Hein? Foi, né, 30 dias? Não tem 30, né, Biscuit? Se tiver 30 dias trabalhado, né, Biscuit? Tá brincando. Não tem 30 dias. Não tem 30 dias. Ah, é? Ah, legal esse detalhe. Eu não sabia. Mostrar que a pegada nossa, ela é assim, é trabalho mesmo, a gente não... É, eu vejo toda vez que eu venho aqui. Você vem, então. Eu então, nunca peguei vocês sem fazer. Trabalhada tem, ó, quase 30. De 20 a 30. Ah, porque tem que contar os... Não, não é. Você vê que a gente tá bem adiantado. É. Dificilmente as pessoas conseguem fazer isso aqui nesse tempo. De deixar nesse ponto aqui num tempo de 20 a 30 dias. Legal. Entendeu? É desenrolar, né? Porque você não ficar olhando pro tempo, não faz, não. É. Né? Mas é isso aí, mais uma vez, né? Agradece aí o Chicão aí. Não, que... eu que agradeço vocês. Oh. E aí, Sobral? Ah, só agradecer também, Chico. Beleza. Obrigado aí pela oportunidade de a gente estar aqui de novo junto, gravando a gente aí. Mostrando o nosso dia a dia, divulgando, né? Falando. Só agradecer mesmo. Legal, eu que agradeço vocês. Bem-vindo sempre aí. Obrigado, obrigado. Aí, Valdir, não é a Globo, mas é o Chico Abelha. Quer mandar um recado pra alguém aí? Não, tá tudo tranquilo. Tudo beleza? Opa! Firmão? Firmão, tranquilo. Vai ficar até o fim da obra? Bom, pretendo, né? Pretende. Se não mandar embora, tá bom. Falou, gente. Obrigado.